o esporte não apresentou uma boa partida hoje comparando com o que vem apresentando no espectro geral A é, pergunta que fica é, o que aconteceu hoje e esse gol no final dá essa esperança realmente para o esporte para o título cara assim falando de uma maneira muito clara assim avaliando o jogo talvez o Ceará tenha feito mais um segundo do que no primeiro para poder merecer a vantagem 2 a 0. Se for avaliar bem assim, foram pouquíssimas chances, assim quase nenhuma chance deles no primeiro tempo, mas foram efetivos. Né? Na bola parada e num, num belo chute ali no comecinho do jogo. Acho que o segundo tempo não. O segundo tempo, eles a gente teve que arriscar mais, teve que sair mais. Eles tiveram algumas situações de contra-ataque, fizeram algumas escolhas equivocadas. Mesmo assim, a gente ainda teve duas chances claras ali. Né? E no final a gente foi recompensado pela dedicação. Não pela qualidade assim, daquilo que a gente pode apresentar. Você me perguntar assim: o que aconteceu? É difícil. Eu posso dar é, é, mil versões aqui. A gente, a gente vem né, de jogos extremamente decisivos, é, numa sequência grande. Né? E, e aquilo que eu falei: a gente é refém. O time que consegue chegar em muitas finais, é, ele paga o preço por isso. É, é, é muito difícil a gente manter o mesmo nível de atuação em todos os jogos. A gente sabe que às vezes as coisas não vão encaixar bem é, e tem uma série de coisas que podem acontecer né? podem explicar isso. Mas eu não, não, não gostaria de, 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 de lamentar e de falar. Eu acho que, acima de tudo, é, a gente tem condições plenas de poder fazer um jogo bem melhor e a gente tem uma condição muito grande de poder reverter isso em casa. Isso a gente acredita. Tá? Então eu acho que é muito por esse lado. É, o que aconteceu ficou aqui, perdemos o jogo. Né? Não dá nem para poder pensar na próxima partida, porque nós temos uma final sábado e depois uma, uma, uma classificatória da Copa do Brasil já na quarta-feira. E depois no outro sábado começa. Sábado, não, domingo, né? É, lá em Novo Horizonte. Eu espero que vocês possam estar presentes lá também, para ver como é que é difícil chegar lá. Né? E voltamos na quarta-feira para poder jogar. Essa, essa parte, então assim, não dá para poder ficar é, hoje, é, ficar projetando muito Mas eu, eu posso garantir para vocês que a gente tem condições e futebol para poder é, reverter isso em casa eu Não sei se você concorda, foi o um jogo sob o seu comando que o esporte menos criou Porque geralmente a gente conta de 10 oportunidades ali no mínimo E teve um técnico antigo aqui do futebol de Pernambuco que ele dizia o seguinte Olha, 8 corre para dois ainda, se tem dois mal essa média de dois, Foi, o esporte teve três, quatro jogadores hoje que, que o time não pôde segurar também no, no rendimento, eu quero dizer? É assim. É... O pessoal estava até comentando muito assim. Eu concordo, eu acho que vocês estão muito mal acostumados também com a equipe do esporte, né? Assim, de criar. -se. Não vai ser sempre assim, é claro que a gente tem muito é... entendimento disso, né? É, às vezes as coisas não vão fluir, ou não vão pegar adversários que vão jogar melhor, mas assim, falando especificamente do jogo hoje, assim, é, você toma um gol com 40 segundos, eu até falei com eles no vestiário: pô. É, toma um gol com 40 segundos, você não pode se abater. Muito pelo contrário, você tem quase 100 minutos para poder empatar o jogo, virar o jogo. O problema é quando você toma um gol no último, no último lance, na última jogada, né? Então, ali, cara, é levantar e vamos recomeçar e vamos trabalhar. Eu acho que é, pode ter influenciado um pouquinho. Apesar, como eu falei, assim, eu acho que a equipe do Ceará teve mais chances no segundo tempo de poder fazer os gols do que até o primeiro, né? Que sai de um... sou eu não estou enganado, eu acho que uma bola que o, o Janderson pega, tenta passar, pega no pé do, do Eduardo, eu acho, não sei. Kika para o é, Castilho, né? finalizar, que é uma qualidade que ele tem, tem então um chute muito bom. E o segundo gol do um escanteio, que, que a bola sobra ali, a gente acaba tirando, pega, rebate e volta. Mas tirando esses dois lances, assim, a gente não sofreu tanto assédio no segundo tempo, não. Aí a gente teve que sair mais né, para poder buscar o gol. Aí nós, nós ainda é, não estava muito ajustado, acho que a gente errou muito o passe. Entendeu? Acho que a gente perdeu muito daquilo que a gente tem como qualidade, que é um time que sabe tocar bem a bola. Mas mesmo assim, ainda tivemos duas boas chances antes de fazermos o gol. Né? Duas chances claras ali que a gente poderia ter feito o gol. E, né, como eu falei, sim, entendi que as coisas não, não, não fluem bem. Talvez esse número que você está falando possa ter sido, pode ter sido um pouco maior até mais jogadores que não jogaram aquilo que, que conseguem jogar. E quando as coisas estão né, assim, às vezes a confiança, que sempre foi uma coisa muito positiva do nosso time, assim, baixa um pouquinho, fica com mais medo de errar um lance e acaba errando mais ainda. É, então, assim, esse grupo fez tanta coisa maravilhosa é, que eu não, não me acho no direito de chegar aqui e, e fazer qualquer tipo de cobrança nesse sentido. Eles estão né, sendo porretas assim né de poder sustentar tanto jogo é, decisivo importante que não pode perder que precisa classificar que precisa ser primeiro a primeira o objetivo era classificar e quando você está classificado não tem que ser primeiro e aí é sempre assim a gente está sempre buscando mais e cobrança para ser mais então hoje infelizmente a gente sai derrotado mas vivos ainda para uma segunda partida Anderson boa noite boa noite é, eu queria Tratar dois assuntos contigo. Primeiro, é, diante de toda a festa que foi feita aqui por quase 60 mil pessoas, é, você falou desse gol no final, que o esporte acabou sendo premiado pela determinação. É, de que forma olhar para aqueles cinco mil rubro-negros que estavam na arquibancada tentando fazer barulho, cantar mais alto do que, quase cinco, do que quase 60 mil pessoas, dava essa, essa força extra diante da sequência que vocês estão vivendo para buscar esse golzinho? E, por último... Um dos assuntos mais comentados agora pela torcida do esporte é o gol de Enilton em 2008, quando o esporte jogou contra o Corinthians Copa do Brasil, acabou se falando que foi o gol do título. E o rubro-negro está acreditando que esse foi o gol do título. Dá para dizer que foi o gol do título? Não, claro que não. É, é aquela situação diferente. O que eu falo assim: se a gente. Se, se fosse 2 a 0 aqui, eu, com a minha humildade, com a minha serenidade, eu falo assim que nós somos capazes de poder reverter. Entendeu? Sendo 2 a 1 um, é claro que a gente tem uma expectativa enorme de poder reverter isso. Não quer dizer que vai ou se não vai. Tudo depende. Tudo é, é dia, momento. Como eu falei, são são seres humanos e a gente às vezes é, o que, que aconteceu? A gente tenta explicações, mas gente, às vezes eu, eu lembro das poucas vezes assim, né? Que das poucas não joguei muito, não tão bem assim, né? Que eu jogava futebol e de vez em quando eu fico perguntando assim, como é que eu sabia que eu ia jogar bem? Às vezes, o dia que eu estava mais animado, mais preparado, meu jogo não fluía. Às vezes, o dia que eu estava meio assim, pô, hoje tem jogo, cara, pô, eu não sei se eu vou lá no terrão ainda, não sei o quê. Pô, era o dia que eu arrebentava. Eu, eu tenho sempre essa, essa discussão. Como é que a gente sabe se vai jogar bem ou não? É difícil. Às vezes a bola começa, você erra o primeiro lance. Às vezes você, você erra o primeiro, mas acerta o segundo, o terceiro o quarto e o jogo deslancha. Às vezes você erra um lance, mas seu companheiro está bem para caramba e faz duas, três jogadas e aí. Aquele erro seu não, não retrata, não tem muita influência, então é muito difícil da gente poder fazer. É, cara, eu fiquei muito feliz com é, a presença do nosso torcedor aqui hoje, foi uma coisa linda assim. É, muita gente, cara, tinha muita gente do esporte hoje aqui. Né? E, e assim, acreditando em momentos que a gente estava com muita dificuldade. A gente escutava o som deles ali, e, pô, foi muito bacana. Eu fico triste pela confusão no final. Acho que é lamentável isso. Acho que nenhuma das duas torcidas merecem passar por isso. Eu, eu me imaginei como pai numa arquibancada, é, vendo a polícia é, usando dos meios que, que às vezes eles precisam usar para acabar com uma confusão. Mas eu imagino o sentimento dessa criança, né? Esse torcedor do esporte que está ali, que tem uma paixão, tem um amor, e vivenciando isso é claro que é, é desesperador para a gente que está ali. Eu estou no campo e estou imaginando cara, que é o, o que, que podia acontecer. Né? E é muito ruim para uma competição tão maravilhosa, duas torcidas que fazem festas fantásticas, que a gente ainda tem esse tipo de coisa, cara. E a gente ainda deixou de jogar um minuto, né? É, não acontece nada, mas quem sabe? Perdeu um minuto. Então, assim... É... É, fiquei muito feliz com, com isso né, Com o torcedor E tenho certeza absoluta Que a gente vai nesses jogos decisivos Que tem pela frente Ter uma Ilha do Retiro muito cheia é, Um torcedor que vai nos ajudar né, Se tem um pouquinho de desgaste Cansaço Eles vão nos fazer esquecer isso Tenho muita convicção disso Que nós vamos fazer Nesses próximos três jogos ali na, na Ilha Vamos fazer Três decisões lindas, assim, com a participação do nosso torcedor, e nós vamos fazer de tudo para conquistar é, esses dois títulos e a classificação na Copa do Brasil. Anderson, é, boa noite. Boa Naquela noite. nossa conversa lá, pré-jogo, não sei se você lembra, eu te questionei justamente sobre a questão do fator cansaço. Dentro dessa superação dessa maratona. Né? E você antes já alertava que o time ia jogar na base da superação. Agora que acabou o jogo, veio a derrota no caso, a segunda na temporada eu queria que você falasse até que ponto você acha que pode ser acreditado somente no fator físico, que a gente já conversava antes, houve também problema psicológico, técnico dentro de campo? Não, gente. Cara, nós vivemos de ontem para hoje uma coisa muito chata, assim, cara. Eu não queria nem tocar muito nesse assunto, mas eu vou falar um pouco, assim. É, aqui a gente, a gente condena muito facilmente as pessoas sem ter muita coisa. Então, assim, nós estamos passando por um processo de investigação, né? E atletas é, que são é, atletas é, que têm defendido muito bem cada um o seu espaço, entendeu? Estão sendo assim já é, crucificados, com, com foto aparecendo para todo lugar, é, tratados com é, talvez como marginais. E não tem, a gente não tem prova ainda. Há indícios de alguma coisa e ninguém sabe ainda o que, que é. Uma coisa é o cara oferecer alguma coisa para você e você não aceitar. E o fato de alguém oferecer não quer dizer que eu estou aceitando, que eu estou concordando, que eu faço parte. E a gente passou isso de ontem para hoje, cara, assim, de uma maneira que a gente ficou muito assustado, entendeu? Como que, que, que há uma condenação e depois que, que a coisa passa e às vezes a pessoa é absolvida, às vezes não sai nada, ninguém nem fala, nem lembra. Nem lembra, cara. Poxa. É... Então, assim, eu acho que nesse Brasil, a gente tem uma. uma nesse país, né? A gente tem uma, uma vocação, cara, para valorizar muito as coisas que são péssimas, né? Eu, eu, eu virei manchete essa semana aí, quase que não saí da, da, da coisa, de uma coisa que é claro que ninguém percebe, ninguém vê, quando você é provocado, você tem uma reação, toda ação tem uma reação de qualquer um, né? mas tudo bem, eu não devia ter falado, não devia ter feito, mas eu faço muito coisa boa, cara, eu sou uma boa pessoa, eu, eu invisto muito em outras pessoas, em outras, em outras coisas. Eu não sou um cara ruim, eu sou um vagabundo, sou, né? Eu até usei esse termo, então eu não sou, e também quem foi lá não, não é. É uma questão de jogo, é né, uma questão de que, que acontece com qualquer ser humano, cara. A essência do ser humano ele não pode ser colocada em pequenos atos, em momentos de estresse. Falar que o cara é o vagabundo, ou o cara é o marginal, o cara é isso, o cara não tem ética, o cara não tem aquilo, em momentos que são, né, muitas vezes. É, de estresse, de pressão, então eu, a gente passou por um momento que foi muito complicado de ontem para hoje, cara, assim, a gente tentando dar o apoio para o ser humano é, que está sendo, que se foi investigado e se por um acaso tem alguma culpabilidade nisso, que seja feito o que deve, né, o, o que precisa e é necessário ser feito, estancar isso de uma vez, entendeu? Estancar de uma maneira muito clara e rápida. Né? Qualquer tipo de dúvida sobre qualquer coisa. Mas enquanto isso, nós não podemos tomar uma atitude dessa, cara. É, é, é a família que está sofrendo. É muito fácil a gente pegar, escancarar e jogar, e não pensar no pai, na mãe que criou o filho com toda a dedicação, com toda a, a, a dificuldade, sendo colocado de uma maneira, é, talvez, é, muito antecipada, muito. É, tomar um norte sem sem tomar um partido sem ter definição cara então assim é, foi muito sofrido para mim também muito sofrido que eu fico muito chateado com, com injustiças cara assim é onde eu, eu perco realmente a minha linha assim é, quando eu sou injustiçado. ao comentário do goleiro, de um goleiro ah, pô não tem nada a ver comigo não tenho, não tem culpa se o, se o árbitro no dia lá marcou não marcou se deixou de marcar o que eu tenho a ver com isso, cara? Vai falar comigo? Vai falar com quem tem que fazer? Então, eu fiquei muito chateado hoje, assim, por essa situação de ontem para hoje. O nosso grupo sentiu muito, assim. É, mas eu acho que a gente fez um jogo ruim, cara, assim, no aspecto técnico. Um jogo abaixo daquilo que a gente é, costuma fazer. E, e espero que a gente, como eu falei, assim, a gente tenha uma decisão que a gente tem. Mó respeito pela equipe do Retro aqui no próximo sábado. Espero que o nosso torcedor possa comparecer e fazer uma festa como esses 5 é, mil torcedores fizeram hoje e enfrentaram, assim, né, entre aspas, como fala enfrentar na questão de motivação, de cantar, de incentivar um, um estádio com um, a torcida do, do Ceará, que tinha 55 mil pessoas, mais ou menos. Então, nós esperamos que a gente possa contar com essa energia no próximo, no próximo sábado. Anderson, boa noite. Boa noite. É, Para analisar um, um jogo de futebol, eu gosto de analisar um lado, mas também o outro virtudes Sim. e defeitos da equipe adversária. E eu queria te perguntar primeiro se o Ceará, até aqui na temporada, diante de tantos adversários bons que o esporte teve pela frente, foi a equipe que melhor encaixou o seu jogo com a equipe do esporte e se eles devem ou podem mudar um pouco a forma de jogar numa Ilha do Retiro, com certeza, lotada, entupida no dia 3 de maio. É, é, é difícil falar isso assim, porque é, o, o, a primeira derrota nossa para a equipe do Ceará é um jogo completamente diferente do de hoje. Assim. Eu acho que no jogo passado a gente merecia um, um outro resultado, muito, muito assim. Hoje não. Né? Hoje eu acho que em determinado momento é, eles poderiam ter ampliado a vantagem. Né? Eles, como eu falei, assim, não acho que eles fizeram por merecer em termos de. Construção, de envolvimento, de, de jogo, de chances, de oportunidades, talvez o, sufi o suficiente para poder abrir 2 a 0 no primeiro tempo. Mas em contrapartida, quando eles não fizeram nenhum gol no, no segundo tempo, eles tiveram oportunidade. Contra-ataque, que eles talvez tiveram é, é, escolhas erradas. Né? Então é difícil falar assim, cara. A equipe do Ceará tem uma maneira clara de jogar. né e, a gente sabia, sabe. Né? E são eficientes, cara. Né? E são eficientes. E muitas vezes, muitas vezes não sempre a eficiência é que faz a diferença no futebol. Boa noite, Anderson. Agora noite. sim. É, eu queria saber, ainda, dentro desse aspecto tático do jogo de hoje, você acha que o encaixe da marcação do Ceará foi também é, é, algo que determinou como o esporte deveria, como o esporte se apresentou. Tem você respondeu a primeira pergunta, aliás, do Wellington. A segunda pergunta sobre a questão do, a, do desempenho de cada jogador e se individualmente o coletivo acabou sendo afetado é, nesse sentido de jogadores estarem um pouco abaixo da média. Queria saber sobre essa questão também do encaixe da marcação do, do, do Ceará. E como é que está o, o sentimento dos jogadores do esporte com o resultado nos vestiários? Cara, é, é, é difícil assim, a gente traçar alguma coisa. Assim. Se a gente estivesse numa condição é, como a gente acha que a gente vem jogando, assim, é, é difícil é, saber se, o, é, se, se a gente não jogou bem em função de um, do, do encaixe de marcação deles, é, ou se a gente tecnicamente não fizemos um jogo abaixo. Então, aí, é, favorece um pouquinho a questão da, da, da defensiva, porque quando você erra muito tecnicamente, você faz com que o adversário receba ou ganhe essa bola, é, talvez sem, sem se sacrificar tanto assim. Então, é difícil a gente poder entender. Acho que tecnicamente, ou, ou a gente também pode ter errado muito em função dessa marcação, desse encaixe. Então, é difícil de poder identificar. É, mas é claro, é claro que tem muito mérito da equipe do Ceará, a gente não tira uma. Uma vírgula aí da, da vitória que eles tiveram sobre a gente, de falar que foi injusto, não, de maneira alguma. Eu acho que é, eles, eles construíram né, dentro daquilo que, que eles criaram também, criaram oportunidades, como eu falei, no segundo tempo, de até ampliar esse placar. É, mas eu acho que, que a gente, tecnicamente, também teve um jogo abaixo. É, e eu falo com os atletas de vez em quando, nem, nem sempre a gente vai fazer jogos maravilhosos, né? mas a gente precisa, nesses dias, ainda ter uma conduta né? é, que possa nos fazer, às vezes, não, não sofrer derrota. Mesmo como, quando tecnicamente a gente não for tão bem, a gente também não, não pode oferecer as situações para o adversário, como aconteceram, talvez, aí no no, no primeiro tempo, né? de. De permitir com que eles saíssem com uma vantagem é, tão significativa. noite. Boa noite, Anderson. Boa noite. Jean Lucas, do Portal Versus. É, você já comentou um pouco sobre a sequência de jogos em quatro campeonatos diferentes. É, eu queria pegar uma abordagem um pouco diferente dos demais. Eu queria que você falasse sobre o Fabrício Daniel. Como é que ele poderia ajudar o esporte, na, não na final, mas assim na principalmente na Série B? Como é que ele pode ajudar dentro de campo? Né? Ele seria mais utilizado no meio-campo, na ponta? Quais são os pontos que você pode utilizar né, dele e ajudar né, na formação do elenco né, para 2023? Não, cara, a, a contratação do, do Fabrício ela veio muito de encontro aquilo que a gente tava é, tanto o Alisson que era um, um zagueiro destro que a gente estava buscando quanto o, o Fabrício que é um jogador que é um segundo atacante é um jogador que joga muito perto ali do, do atacante centralizado ele tem muita qualidade técnica um jogador que define muito bem é, teve momentos de muita qualidade na acho que não foi na temporada passa é, nessa temporada não, na temporada passada assim foi grande destaque Tá estava vivendo, vivendo talvez um momento né, de não ser tão, tão utilizado, e a gente achou que era uma ótima oportunidade com um jogador com um perfil muito bom, jogador que, como eu falei, assim, um jogador que tem muita qualidade na definição. Né? E por ser um segundo atacante, é uma, uma coisa, uma, uma posição interessante, assim, com características que, que a gente acha muito é, que com, complementa muito aquilo que a gente tem no, no, no elenco. Talvez. No, o soltasse um jogador com essas características, como segundo atacante. Então, acho que, que ele vem para poder né, completar esse aspecto, se tratando de um jogador que, que é muito bom definidor. Boa noite, Anderson. Boa noite. É, observei muito a sua conduta né, ali na, na beira do campo. Dava para ver que, em vários momentos, você se mostrava bastante insatisfeito com o que você estava dentro, dentro, dentro de campo e até compreensível, porque o time não vinha apresentando aquilo que você uhum. é, normalmente coloca né, para a tua própria equipe. Mas eu queria saber de você, principalmente depois desse, desse gol que foi marcado pelo Sport, com, com tudo que aconteceu e considerando também é, o momento ali durante o jogo, qual é, qual é o teu sentimento agora? Ah, o meu, eu, assim, eu vou te ser sincero, falar com toda sinceridade. Assim, o meu sentimento é que a gente tem capacidade, condição, a gente tem jogo. Sim. Né? Jogo, qualidade técnica para poder reverter isso em casa, entendeu? Assim, eu, essa é a minha expectativa. É, em, em, em ter essa capacidade de reverter, é uma distância grande, mas o que eu tenho assim, de, é, de, de observação dessa equipe durante aí, 26 partidas, cara é, é, é que a gente tem uma capacidade muito boa, uma chance grande de poder reverter isso. Né? E, e com a ilha, eu tenho certeza, com aquela energia, com aquele clima esse torcedor assim do início ao fim nos apoiando eu eu tenho muita muita confiança de que a gente vai fazer um, um, um segundo jogo bem diferente do que nós fizemos aqui hoje com uma perspectiva de poder reverter isso assim esse é o sentimento que eu tenho obrigado professor beleza obrigado, gente pessoal. obrigado